Bater foto? É, só gravar um videozinho. Questionoso, mano. Ele vai levar pra mim. Ele vai levar pra mim. 36. Bom, no vídeo de hoje eu vou gravar. Gente, se vocês ficam sem óculos, não sei, eu vou ficar sem óculos. Não, vou ficar com óculos, sei lá. Enfim, que reflete a luz do. Enfim, hoje eu vou gravar meu material escolar. Tanta coisa que eu tenho aqui, sério, gente, é muita coisa. Comprei muita coisa. Vocês viram o começo do vídeo, agora eu vou estar gravando de novo, né? Vou gravar rápido esse vídeo e tal, porque eu não gosto de vídeo muito demorado de material escolar e tal. Então vamos começar, né? Vamos começar pela mochila. Que eu vou estar usando essa mochila aqui, ó. Ela é muito linda. Eu vou deixar o vídeo dela aí na frente dela. Ela é simplesmente perfeita. Eu coloquei um álcool em gel aqui, mas enfim. Ela tem 1, 2, 3, 4, 5. 5 bolsos. Ela é muito linda, ó. Muito perfeitinha. Aí tem esse bolso aqui na frente. De boa. Tem esse bolso aqui. Tem esse bolso aqui. E tem o maior bolso. Que é que tem mais coisa dentro. Que cabe muita coisa dentro. Ó. Tem esse bolso aqui. E aqui tem um bolso que é muito enorme. E na mochila também eu vou usar esse estojo aqui, que é quase a mesma cor dela. Ele tá meio sujo, mas eu lavei ele hoje na câmera, parece que tá mais limpo e tal. Mas eu já usei ele. Eu vou estar usando ele se eu colocar lápis de cor, essas coisas assim, tá? Porque eu prefiro ele. Gente, esse estojo aqui. Porque ele tá bem sujo e tal, olha isso. Aí eu prefiro esse estojo aqui pra colocar essas coisas. Bom. Aí, outro estojo que é perfeito esse estojo. Eu comprei na Shein, foi R$38 com o cupom de desconto que eu usei. Ele, mais outra coisa, depois eu mostro pra vocês que foi. Enfim, ele é muito lindo. Ele é branco, vai sujar. Vai sujar? Vai sujar, mas enfim. Ele tem três compartimentos. Muito perfeito mesmo.
Aí aqui tem um bolso na frente, tem elástico. O bolso de trás tem tipo um negócio pra colocar borracha, contador, essas coisas assim. E no meio tem bolso normal. E ele é muito perfeito, sério. Se vocês quiserem que eu vá organizando ele, eu vou gravar. Mesmo vocês não querendo, eu vou gravar. É sobre isso. Agora eu vou buscar caderno, que eu comprei muito caderno que tá na promoção. Eu comprei tudo, gente, é sério. Enfim. Vamos começar com dois cadernos de 10 matérias que eu comprei, que foi esses dois aqui, ó. Muito lindo, né? Enfim. Eu comprei lá na Le Biscuit, não sei o que tem atrás aqui. É porque tá na promoção, gente, tava tipo R$10 esse caderno aqui. E como eu não ligo tanto assim pra caderno, não ligo mais é pra coisas de estojo, aí eu comprei esses dois de 10 matérias, que eu uso bastante caderno. Aí eu vou dividir depois as matérias. E ele é bem simples aqui. Eu não gosto muito das folhas dele, que são azuis, mas de boa com ele também. E hello, esse daqui que eu não sei o que é. Que a gente não é bilíngue, né? Infelizmente. Bom, aí tem outro. Eu comprei dois cadernos de duas matérias aqui. Eu amei esses cadernos, tipo, é muito lindo, cara. Esse aqui foi 8, alguma coisa. Aqui tem 80 folhas, mas é de uma matéria também. E esse aqui tem 96 folhas. Provavelmente vou usar pra português, porque eu acho que isso aqui é a cara de matemática, olha isso. Não sei porquê, mas isso aqui é português, isso aqui é matemática. Não sei porquê, mas é. Também era de Libra, mesma coisa do outro. Coisa simples. E é isso, gente. Mesma coisa do outro. Boa. Eu queria comprar da Neon, mas não tinha onde eu fui comprar, então eu comprei logo esses e tal. Agora vamos pro mais esperado. Coisas de estojo. Vou colocar mais pra frente aqui. Pra poder mostrar tudo pra vocês. Bom, vamos começar, porque essas coisas de estojo estão muito bom, sério. Bom, vamos começar com um lápis de cor normal. Ele vem dois lápis, tanto é que aqui dentro tem dois lápis dele, gente. Eu coloquei aqui outro só pra não tirar um negócio que eu troquei com meu irmão. Deixa eu só. Ai, gente, esqueci de mostrar outro caderno. Esse aqui, ó, que é de coisa. Esse aqui, gente. Eu só peguei mesmo porque eu gosto de desenhar nele. Eu já tava desenhando mesmo e vou usar ele, sabe? Tipo. Então. Enfim, aí no estojo aqui que eu falei. No estojo. É. Tem coisa, tem dois lápis, né? Então eu vou usar esses dois lápis. Mais um outro aqui que eu tenho, ó. São esses dois. Na verdade, era dois desses. Eu troquei com meu irmão por um desse aqui de desenhar, que eu acho bom. Que são. Esse aqui é 2HB e esse aqui é 4B. Que são muito bons os dois. E aqui são lápis de cor, né? Normal. Depois eu tiro quando eu for organizar meu estojo, tal. E tem aqui embaixo tem uma borracha e um apontadorzinho que eu acho que eu vou usar esse apontador pro meu outro grande, porque eu acho o outro muito grande pro meu novo estojo. Aí eu tenho esse apontadorzinho aqui, mó pequenininho. Enfim, aí aqui também tem. Deixa eu ver. É, quatro marca-textos que eu vou estar reutilizando do ano passado. Deixa eu pegar ali. Voou marca-texto, peraí ainda. Voltei. Enfim, vou estar reutilizando esses marca-textos do ano passado que eu usei. Porque eu recomprei muita coisa, então não queria comprar marca-texto novo. E eles estão muito bons. Então eu vou usar. Eu compro só um laranja, porque eu gosto. E um rosa também. Mas enfim. Por enquanto, não. Aí tem essas três canetas básicas que todo mundo tem que ter, né? Que é compacto, porque eu amo essa caneta, assim, essa daqui eu amo demais, de paixão. Aí tem essa quatro canetas daqui da compacto também, quatro canetas compacto. Preta aqui é essencial pra essas canetas aqui. Azul também. E essas duas coloridas aqui, que é rosa e roxo. Enfim, aí de lapiseira, eu tenho essas duas, que é uma. Não tá focando. Não tá focando, mas uma é, dois, é rosinha assim, 2.0. E outra 0.7, que eu acho que tem que ter um, pelo menos um assim, né? Aí, esse tem um sticker lápis, que eu mostrei pra vocês. Esse aqui eu deixo essa borracha aqui, gente, porque eu gosto de, às vezes, desenhar com ela. Ela não apaga muito bem, mas pra apagar, tipo, boca, fazer de novo, é muito bom, sério. Recomendo muito. Aí tem esses três lápis aqui, um de unicórnio, que eu ganhei na minha tia. E esses dois aqui. Três lápis, eu não uso lápis, tá? Eu só tenho esse aqui mesmo pra. Que eu ganhei pra fazer desenho também, que às vezes eu gosto. Às vezes. Aí tem essa caneta aqui, que ela tinha um flamingo, mas eu coloquei na como chaveira, porque tem que eu colocar. E ela é assim, fininha, ponta fina.
E tenho essa caneta aqui, que é, acho que é da Bic. É da Bic. E tem várias outras, várias cores aqui. Quem nunca teve uma caneta dessa, sério? Eu sempre fui doida pra ter uma caneta dessa. Aí, apontador, eu tenho uns aqueles dois que eu mostrei pra vocês, quase no mesmo estilo. Mas não sei se eu vou usar ele, talvez eu use. Mas, porque eu não uso tanto lápis, então. Aí tem esse apontador aqui. Vixe, peraí. Aí... O que é aquilo? Ah, tá. Tem esse apontador aqui, ó, que eu já usei ele faz tempo, da Trix. Eu usava muito ele, porém muito grande. E tem essas duas borrachas aqui, com a da Faber-Castell, né? As duas borrachas que eu comprei também. Comprei, tipo, rosa e roxo, muito bonitinha. Rosa e roxo, nossa, tô muito boa. Azul e roxo, muito bonito. E também tem uma tesoura preta básica. Tem dois grafites da lapiseira. Tem esses dois coisinhas aqui. Tem corretivo. É sério, tem muita coisa. Tem corretivo também, esses dois corretivos aqui. Eu gosto deles assim, gente. Aí tem um compasso, de boa. Tem esse aqui, que não tá na embalagem. Que eu comprei na Shein com os dois, sabe? E ele é um mini estilete. Que eu comprei? Porque eu não sei. Porque eu achei fofo e quis comprar. É um mini estilete. Ele aponta muito bem. Eu prefiro ele do que o apontador. E deixa eu ver o que tá faltando. Ah, e esses post-it aqui, ó. Que eu comprei também. Que tá... Vê o preço aqui, né? R$8,85. Bloco de... Bloco adesivo da marca... Jocar Office. Alguma coisa assim, não sei. E eu comprei esse kit de caneta de 10 cores da Bic. Eu gosto muito, eu já tive esse kit, mas era de 12 e eu gosto bastante dessas canetas aqui. É sério, eu gosto bastante. Sei lá, eu só gosto. Aí tava bem baratinho, tava R$13, se não me engano. Eu comprei na Calunga, tá? Falando algumas coisas eu comprei na Calunga, algumas outras coisas eu não sei onde eu comprei. Foi por aqui, outras coisas eu já tinha. Enfim, é muita coisa que eu comprei. Terminei de comprar, eu tô gravando agora porque eu terminei de comprar material escolar por último, agora. Tudo eu terminei de comprar agora e quis gravar no final, que foi quando o meu estojo chegou. Então é isso. Aí, a coisa melhor que eu já comprei na minha vida, essas canetas brush. Sério, gente. Eu tô tão realizada. Eu sempre quis ter esse kit. Não esse kit, eu quis ter brush, sabe? Tipo, sempre quis ter. E eu tô realizando esse sonho. Tipo... Deixa eu ver que era essa. Enfim. Então, ele dá uma sessão, eu tô muito feliz. Aí são 10 cores da Faber-Castell. Que é tipo brush, gente. Não sei se vocês sabem o que é. Acho que vocês sabem, né? Se vocês já assistiram esse vídeo. É porque vocês já assistiram vídeo de material escolar. Então, vocês já sabem qual é. Então, aí tá lá na promoção. Tava de 37, 36, se não me engano. Olha, é tipo essas canetas aqui, ó. Fazer lettering. Aí eu comprei. Eu não sei fazer, mas eu vou aprender. É sobre isso. Se vocês quiserem. E foi isso, eu acho, gente. Se vocês quiserem que eu grave organizando o material escolar, eu vou gravar. Mas se vocês não quiserem, eu vou gravar hoje ainda. E é isso, gente. Espero que vocês gostaram do vídeo. Se você gostou, eu gostei demais. Não, essas duas canetas aqui, ó. Não, perfeito, não dá. Se gostou, deixa o like pra me ajudar. Se inscreve no canal também. Ativa o sininho da notificação pra ficar por dentro de todos os vídeos novos. Me segue nas redes sociais, no Instagram e TikTok que eu tô deixando aqui na tela. Que o link, eita, o arroba é @anagabins. Então vou lá me seguir. Porque já me ajuda muito. E lá vocês vão saber quando eu posto vídeo novo e tal. Eu sempre falo lá e tal. Então é isso. Se vocês quiserem. Na verdade, eu falei isso. Vou gravar. E é isso. Tchau, bye, fui. Até o próximo vídeo. Me desculpa esse atraso de vídeo. Tô falando de novo isso. No vídeo passado eu falei. Mas... É que eu tava meio assim, indisposta a gravar vídeo. Eu até gravei, mas eu não postei. Mas eu prometo que nesse ano eu vou gravar muito vídeo pra vocês, entendeu? Rumo a 300 inscritos. Eu sei que é pouco, mas pra mim é grande. É um pouco pra alguns, mas pra mim é muito grande. E é isso. Tchau, bye, fui. Beijo, gente.